Coach Fabrizio Santos, buona partita, peccato per ultimi 20 secondi. Sì, sì, ma la partita ela non furono solo i 20 secondi finali. No começo do jogo a gente tomou 3 gols que acabaram fazendo um pouco a diferença. Mas é importante deixar claro que são 3 jogos. Hoje nós não vencemos, mas amanhã tem uma partida più importante. Dopo contro Levante più importante. Ok, oggi importante reazione. Dopo il 3-0 la squadra ha reagito tanto e ha reagito bene. Bene anche Bristel, bene Lucao, bene tutti. Sì, nostra squadra ela está uma squadra equilibrada. Essa reação é fruto do que esses jogadores vêm fazendo nesse período, nessa temporada, em cada seleção. Hoje aqui o Catania tem jogador bielorrusso, jogador ucraniano, jogador brasileiro e jogador italiano. E a gente está tentando entrosar esses países num jogo só, numa competição. Domani la Lokomotiv, il girone è difficile, lo sapevamo, la Lokomotiv è forte, però la Domus Bet Catania c'è. Sì, jogo muito forte, assim como o jogo de hoje. Na verdade, Catania caiu numa chave muito forte, que nós não somos favoritos, isso é muito claro, mas nós estamos aqui brigando muito para conseguir essa vaga, para alcançar essa vaga. Nós não somos os favoritos, mas nós não entramos na competição já desclassificados, com a testa preocupante de achar que não vai conseguir, não. Nós vamos chegar, nós vamos classificar.